Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, a gente já secou o esterco todinho, agora a gente já vai guardar. Ele tá sequinho, não tem mais cheiro. E tirar o próximo esterco agora. Esse já fica guardado para usar qualquer hora. Então, pessoal, vou mostrar para vocês agora a cova que o Eric fez pra gente plantar o mamão que tá no balde. Aqui, ó, o buraco a gente vai plantar aquele pé de mamão que tá no balde. Ele já cresceu bastante, né? Já é hora de transplantar agora pro chão. Como normalmente se faz uma cova 40 por 40 e de profundidade 40 centímetros também, mas aqui o solo é muito duro, para não o mamoeiro não sofrer muito, eu pedi para fazer bem fundo. Aqui provavelmente deve ter uns 70 a 80 centímetros de profundidade, é bem fundo, mas para isso eu vou colocar coisas aqui dentro, vou rechear. Então eu vou mostrar para vocês que, como a gente sempre seca esterco para usar no plantio, hoje eu vou fazer diferente. Vamos tirar o esterco, o fresco mesmo, vamos jogar lá dentro do buraco, para ele já ir apodrecendo, curtindo. Oi, galinhas felizes! Como é que vocês estão? Olha só que gracinha, né? Então a gente vai fazer diferente hoje. Já vamos pegar os esterco fresco, só não poderíamos colocar direto na cova e plantar, porque pode queimar a planta, né? Então hoje a gente vai pôr e deixar só curtindo lá dentro, apodrecendo. Não dá para plantar o mamoeiro hoje. Então esse esterco, ó, já deu bastante, porque agora tem os franguinhos, né, que tá já produzindo mais esterco. Aí esse eu vou jogar lá dentro da cova. Agora que já tirou todo o esterco, aí a gente joga um pouquinho aqui, ó, atrás, pra não grudar o próximo, né, ó. Curiosa, vem, fica aqui olhando. Ó, quando a gente faz isso, fica todo sequinho, limpinho. Aí, toda vez que for recolher, é mais fácil. Agora a gente vai jogar lá dentro daquela cova. Pera aí, vamos ver. Ó. Então, a gente vai aos poucos tratando esse buraco, para poder tá recebendo mamoeiro, né? Senão ele não vai ter nutriente nenhum. Agora a gente tem que deixar, tem que dar uma espalhada, né, nesse esterco, para ficar por igual, né? É, e depois a gente vai pôr mais terra. Aí a gente vai ter que cobrir com terra, senão vai só encher de mosca, né? E essa terra que foi tirada daqui, a gente aterra algum lugar que tá faltando, né, ali pro lado do galinheiro, nos barrancos. Aí vai deixando tudo mais arrumadinho. Tira o que tá sobrando aqui e joga onde precisa. Agora a gente vai jogar essa terra em lugares que precisa de fato. Aqui é uma descida, né? Então vamos preenchendo onde falta. Olha os curiosos. Os pintinhos saem correndo. Então aqui a gente vai aterrando aos poucos. Parece pouco, né? Mas é bastante terra. Ó, as galinhas são curiosas, né? Todo lugar que a gente vai, elas vêm para ficar vendo o que a gente vai fazer, ó. Aí elas vão espalhar. Na verdade, deixando aí, elas vão espalhar pra gente. Elas também trabalham. Agora a gente vai ver se pega um pouquinho dessa terra aqui que tem um pouco de mato, que é mais fértil, né? E, ó, é vermelho, né, essa terra. Essa vegetação toda se joga lá dentro do buraco, ele apodrece. É um baita de um adubo orgânico. Isso aqui é coisa boa. Ali em cima nasceu uma couve, dá para levar para as galinhas.
Agora já buscou um pouquinho de mato, um pouco... É mais mato, né? E um pouco só da terra. Aí, joga aqui dentro. Aí a gente vai deixar ele apodrecendo aqui, jogar um pouco de adubo também, né? Aí vai preparando. E por último, jogar um pouquinho de adubo NPK. Então é tempo dele ir curtindo aqui, né? Não vou plantar tão já. Então é melhor uma cova bem preparada para ele, quando pegar o embalo, crescer de uma vez, né? O nosso mamoeiro bonitinho. E enquanto isso, os outros menorzinho, a gente vai cuidando para fazer nova cova. Depois que desocupar esse balde, a gente faz essa troca. Pega esse menorzinho que tá no vaso de água sanitária e a gente transplanta para lá. Bom, já acabou o serviço lá fora por enquanto, né? Sempre tem serviço lá na horta, né? Então agora eu quero deixar adiantado já o almoço, porque eu deixei temperado esse coxinha da asa com tempero normal. Aqui eu coloquei um chimichurri, sal, pimenta do reino, vinagre, alho, bastante alho, umas folhas de louro. E dessa vez eu quero fazer ele no forno, assado. Para isso eu quero colocar um pouco de batata, vou descascar um pouco de batata, vou cortar em rodelas e vou forrar a assadeira, né? Depois eu coloco esses franguinhos por cima. Vai ficar tão gostoso. Como é que vocês fazem a coxinha da asa aí na casa? Porque dá pra fazer frito, né? Dá pra fazer cozido. Hoje eu resolvi fazer assado, só pra mudar um pouco. E com batatas não tem como ficar ruim, né? E colocando ele por baixo, ele vai ficar temperado, vai cozinhar, vai absorver todo o sabor do frango, vai ficar bem bom. E aproveitando, gente, essa casca de batata que eu vou tirando aqui, eu vou jogar tudo naquela cova que vou plantar o mamoeiro, né? E isso tudo vai virar adubo. Eu vou passar um pouquinho de azeite aqui na forma. Isso aqui dá pra fazer com carne também, pra assar, forrando a batata, vai ficar bem gostoso. Aí você põe o quanto você gostar. Eu vou colocar... Ó, vou cortar mais ou menos assim, ó. E a gente vai encaixando. Deixa eu só uma untada aqui com a própria batata. E vai encaixando aqui. Vai ser a caminha para colocar os frangos. É um quebra-cabeça, um mosaico. Pronto, tá aqui. As batatas, é um verdadeiro mosaico, a gente vai encaixando onde que tem espaço, né? Vocês lembram daquela aula de educação artística quando tá na escola e tem o mosaico que a gente aprende, né? Tudo assim encaixadinho, era pra isso, vocês sabiam? É pra isso que vocês estudaram, pra encaixar a batatinha na forma. Eu vou colocar agora os frangos aqui e essas cascas de batata a gente vai usar para compostagem. Deixa reservado, tudo se aproveita. Aí aqui eu vou encaixar as coxinhas da asa em cima. Quando estiver assando, ainda ela vai soltar água, né? E vai cozinhando a batata que tá por baixo. Vai encaixando tudo aqui, ó. Você vai ter a carne assada, o frango assado com batatas cozidas. Ó, já pega tudo gostinho. Eu deixo já o frango temperado uma hora antes, pelo menos. Aí já pega o gosto, né? Vai encaixando. Prontinho, deu certinho. Esses temperinhos pra ele temperar um pouquinho a batata, que a batata tá sem tempero nenhum. E aqui tem alho, né? Põe tudo. O forno eu já deixei ligado enquanto eu cortava as batatas para ficar pré-assado, né? Pré-aquecido. Para não ficar muito seco, eu vou colocar um pouquinho de azeite por cima. Azeite é bom, né? E aí esquece, põe lá no forno
Aqui deve ter quase 2 quilos de coxinha da asa. É um prato só, batata com o frango. Vou colocar a princípio 1 hora no forno, depois a gente vai vendo. Como ele é camada fina, não é igual um frango inteiro, então acho que vai assar rápido. Vamos lá pro forno. Pesado. Agora deixa assando aqui. Vou deixar nos 230 graus mais ou menos. Agora vamos levar essas cascas de batata. Já jogando aqui. Vamos colecionando tudo aqui dentro. Ó, já tem adubo. A gente vai jogando, ele vai apodrecendo tudo, né? E vai preparar bem esse solo para receber o mamoeiro. Então vou temperar um pouco de pepino. É, vai ser um pepino bem simples, é só no sal e vinagre. Eu nem vou colocar azeite, porque o azeite ele meio que cozinha a salada se sobrar, né? Só no sal e vinagre, que sobra fica que nem um picles. Se eu colocar limão, fica muito gostoso também, mas aí teria que consumir tudo agora, né? Que o limão, se deixa para outras horas, ele vai ficar amargo o prato. Com vinagre, não. O vinagre já deixa ele como um picles, se sobrar. É que eu gosto de deixar feito já bastante. Ó, isso aqui já tá pronto. Nosso assado ficou pronto. Ó, o pepino, franguinho, as batatas que serviram de caminha ficou embaixo, pegou todo o sabor. Estão bem molinhos, ó. Olha que coisa boa. E um feijãozinho. Vamos almoçar. As batatas estão cozidinhas, ó. Quente. Ele pegou todo o sabor do frango. Esse caldinho do frango aqui é bom pôr no arroz. Pepino só no sal. Acho que frango bom. Bom? Então, um bom almoço pra vocês. Hoje tem chucrute. Já é um prato feito uma vez, só não precisa cozinhar batata à parte, né? Já põe tudo, pega gosto. Até fazer com carne de porco ou de vaca. Você coloca as batatas embaixo, ele pega todo o sabor. A cor do frango tá boa, hein? É páprica. Que delícia!